Nosso mano Bigodão dando um trato, tá ligado? Isso aí, Bigodão. Hi. You don't like Mondays? No? Pretty sure he's saying hello. A cara desse cachorro. Sem vergonha. Cachorro sem vergonha. Que cachorro sem vergonha. Cachorro sem vergonha. Todo el nombre del pollito, el chicharrón, como mi hermano favorito, amén. Yo te puedo decir.